Hoje é celebrado o Dia Mundial do Turismo e Foz do Iguaçu comemora essa data com otimismo pela retomada dos visitantes que buscam na cidade um dos cenários naturais mais encantadores do mundo. Um dia especial para Foz do Iguaçu, uma cidade que nasceu e cresceu em meio a obras da natureza e que, por isso, transformaram este local na Terra das Cataratas. As Cataratas do Iguaçu foram consideradas uma das sete novas maravilhas da natureza. Um espetáculo indescritível e que só quem conhece de perto sabe da força e da energia que ela transmite. Por tudo isso, turistas do mundo todo vêm se encantando com as belezas, não só naturais, mas também aquelas feitas pelo homem. A Itaipu é outra obra gigante que atrai visitantes brasileiros e estrangeiros. É a pedra que canta, significado de Itaipu em tupi. E não só canta, como encanta pela grandiosidade e tecnologia implantada. Mas Foz do Iguaçu é muito mais que as cataratas e Itaipu. A cidade respira o turismo, com uma rede hoteleira invejável e uma gastronomia variada. Depois de um período difícil por causa da pandemia, o turismo mais uma vez se reergueu, mostrando a sua força. Força essa de pessoas que dia após dia lutam pelo desenvolvimento cada vez maior do setor. E uma das novas vertentes e que ganha cada vez mais espaço em Foz e no mundo é o turismo junto à natureza, onde visitantes exploram trilhas, cachoeiras e matas, a pé ou de bicicleta, mas que traduz o significado dessa data para Foz do Iguaçu. Mas que traduz o significado dessa data, o Dia Mundial do Turismo, para Foz do Iguaçu.